Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e este é o episódio 151 da elaboração da nossa apostila de sistemas polifásicos ET076 para o curso de Engenharia de Telecomunicações. Hoje é o dia 15 de agosto de 2024. Neste momento são precisamente 15 horas e 43 minutos. Vamos prosseguir de onde nós tínhamos parado, mas agora não estamos aqui muito bem lembrados. Ah, estávamos vendo aqui esses gráficos fasoriais aqui. Então nós não havíamos concluído ainda. Olha só, faltou muita coisa ainda. Aqui. Agora, o que será que tinha aqui? Ué, é estranho que para nós aqui não está aparecendo aqui a data que vamos tentar descobrir aqui a data do arquivo, que parece que ele não atualizou. Vejamos aqui. Que interessante. Vamos ver aqui o... o arquivo do PowerPoint. O arquivo do PowerPoint está com a data de ontem. Por que será? Mas tudo bem, então. Vamos lá. Mas é muito estranho mesmo. Muito estranho mesmo. Vou dar uma olhadinha aqui no vídeo aqui. Deixa eu ver o vídeo aqui. Não estou escutando aqui. Estranho demais. Vamos ver aqui. Tensão de linha, nós tínhamos visto a tensão de linha pentágono. Estávamos vendo as tensões de linha. Vamos ver aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Isso daqui nós tínhamos feito antes. Ele não atualizou nada do que nós tínhamos feito. Vamos interromper aqui e depois continuamos. Pessoal, tivemos um contratempo aqui porque o arquivo aqui simplesmente não atualizou aqui em relação ao último episódio. Mas nós temos o vídeo, então com o vídeo a gente pode dar uma agilizada aqui. Vamos começar também agora a salvar com vários nomes como a gente fazia antigamente, porque realmente está muito estranho esse negócio aí. Mas seja como for, a gente pode aqui também aproveitar para dar aqui, ó, uma organizada aqui
especialmente aqui, ó, essa questão aqui dessas bolinhas aqui, que seriam aqui o nosso centro, aqui. Então, vejamos aqui o que a gente vai fazer aqui. Então, vamos aqui primeiramente aqui. Bom, aqui elas estão corretas aqui. Então, o que a gente vai fazer aqui agora é usar essas bolinhas aqui como parâmetro. Depois a gente faz a mesma coisa para o heptafásico. Então vamos lá, vamos ver em todos os slides que tem dois diagramas fasoriais aqui. A gente faz a mesma coisa. Só para garantir que vai ficar alinhado aqui. E a gente também vai dar uma aprimorada aqui, acrescentar mais algumas coisas aqui. Aqui parece que já tá ok aqui. Mas é muito desagradável mesmo quando acontece isso. Ué, aqui ficou diferente aqui, vamos ver. Ué, por que será? Agora ele está errando aqui a posição. Vamos ver, copiei aqui. Que estranho, né? Ele coloca aqui em outro local. Vamos ver, vamos tirar aqui. Ah, tá, porque não pode coincidir com o que já tinha ali. Já estamos acertando essas bolinhas aqui porque elas foram uma coisa que atrapalhou bastante ali na primeira vez ali. Então a gente já acerta aqui por antecedência. Pois é, então aqui ó, estava desalinhado aqui. Então vamos acertar aqui, pronto. Então essas bolinhas aqui eles servem como prumo. Prumo pra gente aqui. Ué, agora aqui como é que a gente vai fazer, hein? Para tirar a bolinha ali. Enviar para trás. Podia ter simplesmente deletado, né? Podia ter deletado isso daqui, mas tudo bem, depois a gente vê isso. Vamos aqui primeiramente. Aqui ele continua insistindo aqui em não colocar as bolinhas, hein? Isso aqui são os gráficos aqui que. Pô, mas assim vai ser difícil, hein? Se a gente não conseguir acessar essas bolinhas aí. Vamos fazer o seguinte aqui, a gente vai ter que. Mas é bom tirar na hora. Ok. Mas realmente é muito frustrante aqui. Ter que refazer tantas coisas aí. Vamos dar uma aprimorada aqui. Aqui são os negativos. Ok. Agora isso daqui a gente vai trazer para cá.
Para deixar igual aqui. É como diz o ditado, se a vida lhe dá limões, faça uma limonada. Então nós tivemos esse contratempo aqui, irritante, mas podemos tirar proveito dele para reduzir aqui os prejuízos. Prejus. 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Agora aqui os ângulos. Pois é, nós não tínhamos feito aqui isso daqui para os ângulos. Eu não sei porque eu coloquei aqui, sinto que já estavam aqui. Vou trazer aqui para cima aqui, vamos ver. Ah, entendi aqui o que aconteceu aqui. É, vamos ter que dar uma ajeitada aqui nessa parafernália aqui. Aqui também esses ômegas aqui. Aqui estão diferentes. Aqui também. Por que será que aqui ficou diferente, hein? Pronto. Agora aqui ele vai aqui no próximo quadrante. Vamos abrir aqui, openizar, openization. Vamos ver aqui. 288 mais 72, 360 mais 72, então aqui é mais 360, aqui é mais 432, vamos ver aqui, mais 72. Mais 504. Mais 72. Mais 576. Mais 648. Ok. Vamos colocar aqui para esse lado aqui. Opa.
Aqui, como que a gente pode fazer isso aqui? Vamos pegar isso aqui e colocar aqui na parte de ângulos negativos. Pronto. Então, vejamos aqui. Cadê aqui? Então, aqui é mais 360. Olha que porcaria que é isso aqui. Mais 432. Ah, é aqui. Mais 504. Mais 576. Não, onde que era aqui? Aqui, mas576 aqui mais 504. E aqui 648. Agora aqui acertar as cores aqui. Pô, mas tá difícil, hein? É desanimador que a gente fica meio desanimado aí quando perde o que tinha feito antes. Realmente aqui o computador aqui tá muito estranho. Aqui agora os alfas, então aqui é mais 5, mais 6, mais 7, mais 8, mais 9. Na verdade, as cores estão erradas aqui. Cinco, seis, sete, oito, nove. Agora aqui a gente pode inverter essa ordem aqui. Que é a ordem que importa aqui para nós. Qual que era agora aqui? É o roxo?
começasse a copiar isso aqui. Então agora aqui é o 5, 6, 7, 8, 9. Seria bacana se a gente pudesse fazer isso aqui por meio de software. Ele gerava aqui as coisas automaticamente. A gente podia ir expandindo as fases aqui e já ia gerando aqui os slides automaticamente. Opa! E aqui. Já estava feito aqui. Ok, mas aqui são os fis. Vamos aproveitar aqui essa diagramação aqui. Então aqui. Vamos pegar aqui. Vamos pegar isso aqui. Vamos colocar aqui. Aqui, isso aqui vamos deletar. Então aqui os alfas. Então isso daqui é isso aqui, vamos ver. Na verdade é aqui. Agora, isso aqui eu nasci dos fis. Vamos tentar localizar. Cadê aqui o gráfico dos fis? Não tem aqui o gráfico dos fis? Ah, tá. Esse daqui não, independe se é positivo ou negativo, então fica para depois. Isso aqui vai cair fora. Aqui. E aqui faltou colocar o símbolo de mais.
agora aqui um pequeno bug. É como diz o ditado, para que facilitar quando é possível dificultar, não é mesmo? Agora isso aqui vai cair fora. Opa! Novo slide aqui para agir como um separador. Agora isso daqui. Ah, então temos aqui o lance dos X aqui. Então vamos simplesmente deletar isso aqui. E vamos simplesmente copiar aqui, Ctrl C, Ctrl V aqui, os quatro slides. E aqui negativos. Ok, então aqui esse menos 72 aqui vai ser menos 144 menos 216 e menos 288. Aqui é menos 360, menos 432, menos 504, menos 576, menos 648. Então aqui, menos 0, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7, menos 8, menos 9. Ok, então vamos lá, aqui, menos 0, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7, menos 8, menos 9. Ok. Vamos ver aqui. Agora aqui, seguindo aqui os ângulos. Então aqui menos. Olha de novo aqui o bug aqui. Olha só, por que ele colocou menos, mais ou menos aqui? Então já. Olha aqui, ó, interessante aqui. Então aqui é menos 72, aqui é menos 144, menos 216 e menos 288. Aqui menos 360.
Aqui é menos 432-504-576-648. Vamos lá. Menos aqui, menos aqui. Aqui é menos 72. Menos 144. Aqui menos 216. Menos 288. Agora aqui, menos 432. Menos 504. Menos 576. E menos 648. Então isso aqui tudo vai cair fora, não deletar isso aqui. Vamos deletar isso aqui. Agora os ângulos mistos. Aqui a gente olha só o primeiro círculo. Ok, já demos fizemos aqui um upgrade aqui no nosso sistema aqui. Isso aqui podemos deletar. Isso aqui podemos colocar no mesmo. Aqui também podemos tirar aqui. Vamos ver isso daqui. Vem para cá. Agora sim. Então aqui agora dá para colocar nesse formato aqui. Pois é, esse slide aqui cai fora porque a gente já fez antes. Então tá lá. Então vamos aqui simplesmente incorporar aqui. Então aqui é o alfa. Alfa menos 1.
alfa menos 2. E aqui os ângulos. Cadê aqui, gente? Socorro. Vamos lá, menos 72 graus. Vamos copiar aqui de uma vez. Ok, então esse slide cai fora e esse slide aqui cai fora. Estamos aqui de volta. Então aqui é o vetor gerador de fase, então aqui mais é o que? Mais 72, mais 100, aliás, aqui é menos 144, menos 72. Vamos ver aqui como é que está aqui. Ok. Isso daqui, isso aqui é o que a gente vai apagar. Vamos deletar isso aqui. Pronto, aqui estão os três aqui. Vamos fazer já isso aqui? Assim não fica totalmente igual ao episódio anterior, né? E temos que lembrar também que antes de fechar aqui o... Antes de fechar o... Como é que é o nome aqui? O PowerPoint? Vamos salvar em duas cópias aqui, porque tá preocupante aqui a forma como a gente tá perdendo arquivos aqui. Vamos tirar isso aqui. Vamos reduzir aqui, ó. Ok, perfeito. Agora vamos simplesmente, vamos ver aqui, ele vai tudo aqui junto. Vamos apagar aqui. A gente já pega lá o anterior ali. Ah, mas aqui eu vou copiar sem isso daqui. Vamos apagando isso daqui e vamos pegando lá os valores.
Então, vamos dar uma olhada aqui. Aqui nós temos os graus. Vamos ver aqui, menos 72, menos 144, agora aqui, mais 144. Mais 72, vamos lá. Bom, aqui nos mistos não vai ter, mas tudo bem, vamos aqui. Não tem problema. Ah, mas vamos ter que pegar aqui aqueles números maiores lá. Aqui. Droga, pegamos aqui o errado aqui. Aqui. Então aqui é menos 288. Vejamos aqui, gente. Então aqui vai ser mais 288. Ah, tinha coisa errada aqui, hein? Aqui é mais 72. Aqui é mais 144. E aqui. Aqui é tudo negativo aqui. Então aqui se mais 72, vem aqui. E o mais 144 vem aqui. Bom, aqui é um pouco mais fácil. Isso aqui vem antes aqui. Mais 2, aqui é mais 3 e mais 4. Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4. Mais 1, mais 2, ok. Ah, mas as cores aqui. As cores aqui estão erradas. E aqui é o amarelo.
Ok, terminamos aquela etapa lá. Vamos ver onde começa ali aquela parte ali. Opa, deu uma travada aqui. Ele trava aqui e segura aqui o avanço dos slides. E aqui tá estranho aqui. Potência estranha. Falou, Rô, então aqui vamos ver. Potência estrela. Estamos aqui de volta, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Vamos colocar aqui, ó, é potência estrela, porque a gente acaba não sabendo do que se trata aqui, do que estamos falando aqui. Ok. Ok. Perfeito. Então aqui era aquele trecho lá, só que nós já havíamos preenchido isso daqui, mas vamos fazer de novo aqui. Isso aqui a gente vai ter que fazer duas vezes. Estamos colocando essas coisas aqui. Bom, as cores aqui já estão corretas. Slide 65. Vamos pegar aqui. Vamos lá para o 65. Vamos dar uma olhada aqui. Por que será que a gente não está conseguindo aqui ajeitar aqui a posição? Sessenta e cinco. Então a gente faz aqui primeiro aqui os alfas, depois os ângulos. É, primeiro os alfas e os ângulos. Então aqui os alfas nós temos aqui. Então aqui é o alfa mais zero, alfa elevado a menos 2, alfa elevado a mais 1, alfa elevado a menos 1 e alfa elevado a mais 2. Agora aqui, o primeiro aqui, a gente faz o seguinte aqui, vamos ver. Aqui são, agora é ele vezes 2, né? 2, então aqui vai ser. Vamos copiar aqui de uma vez aqui. Ué, aqui.
Pronto. Então, vejamos, aqui são ângulos positivos. Então, aqui... aqui realmente está difícil, hein? Então, aqui vai ser mais 2. Não, gente. Vamos ver aqui. Isso daqui é o... antes de elevar, seria... Caramba! Tá aqui em algum lugar. Aqui, é isso aqui. Tá mais fácil aqui. Pegar aqui. Vejamos aqui. Agora aqui vamos fazer o seguinte aqui. Então agora aqui ir colocando aqui os ângulos. Vamos reduzir aqui a fonte. Pronto. Vamos ajeitar aqui. Ah, não, vamos deixar assim mesmo. Eu acho que assim fica melhor. Agora aqui.
Ok, agora é só preencher aqui. Vou reduzir aqui a fonte. Só não estava entendendo por que ele fica com diagramação errada aqui, dependendo do que você preenche aqui. Na verdade, isso daqui ainda não está o que a gente queria aqui. Mas tudo bem. Por incrível que pareça, aqui, pelos ângulos negativos, aqui fica mais fácil. Vamos ver aqui agora. Nós tínhamos visto aqui o positivo. Então vamos copiar isso daqui aqui e vamos levar para cá. Então vamos simplesmente deletar este slide. E vejamos aqui. Então é negativo, então aqui vai ser menos 2, menos 4, menos 6, menos 8. Então aqui negativos. Vamos ver aqui, menos 0, menos 2. Ué. Menos 2, menos 4, menos 6, menos 8. Aqui vai ficar igual, mas aqui a gente vai trocar depois. Agora aqui. Então aqui vai ser, vejamos aqui, mais 144, mais 288, aliás, menos 432, menos 576. Isso aqui não vai mudar. Agora vamos levar isso aqui para os mistos. Aí nos mistos, sim, usaremos isso aqui. Então esse slide cai fora. Opa! Ok, então agora aqui, vamos levar isso aqui para cá. Menos 1, mais 1, mais 2. Ok.
Então, isso daqui trazemos para cá. E agora, isso aqui trazemos para cá. Então, 72144. Vamos pegar aqui. Ah, tinha aqui também um equívoco aqui, mas tudo bem, vamos lá. Então aqui vai ser 0 grau. Aqui também. Então aqui mistos. Aqui. Agora sim, agora aqui está tudo ajeitado aqui. Correto. Então esse aqui cai fora. Então aqui vai ser para os mistos, é só esse slide aqui. Agora vamos aqui ajeitar aqui. Porque aqui eu não quero aqui o dos mistos. Então aqui eu quero tudo positivo aqui. Então é o que nós já temos aqui. Então aqui vai ser mais 3, mais 1, aqui é mais 4, e aqui é mais 2. Pronto. E agora aqui estes ângulos. Então aqui mais 216, mais 288. Não foi? Ctrl C, Ctrl V. Aqui 0 grau. Ok, então aqui são os positivos. E agora os negativos para encerrar. Então vamos pegar isso aqui. Menos 2, aqui menos 3, e aqui menos 4. Aqui menos 0. E agora, aqui. Aí aqui também estava errado aqui. Ângulos negativos aqui, gente. Aqui menos 0. Vamos ter que corrigir isso aqui. Então aqui, aqui vai ser menos 0. Menos 144. Menos 288, menos 216. Então aqui também está errado.
Ok. E então aqui, concluímos aqui essa etapa aqui. Vamos dar uma última verificada aqui. Então aqui é tudo positivo. Ok, tudo positivo. Aqui é tudo negativo. Ok. E aqui agora, metade positivo e metade negativo. Ok. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Nos encontramos no próximo episódio. Até mais e tchau.